que está acontecendo aqui? Gente, eu tô ficando muito forte. Bom, melão é vampirão, é vampirão. Yes! Yes! Eu gostaria de comprar uma casa na cidade. 25 mil conto? Eu aceito. Wonderful. Oi, gente, pra quem não me conhece, eu sou Isabelle Piso e no vídeo de hoje, episódio 147 de Skyrim aqui no canal. E no vídeo de ontem, nós conseguimos virar Thane aqui de Riften e nós conseguimos também uma casa, que é essa querida aqui chamada Honeyside. Eu acabei me machucando nesse barril. Mas no vídeo de hoje, continuando aqui a saga dos Thanes, nós vamos virar Thane de outra cidade. E vamos dessa vez para Solitude. Acabamos de chegar aqui em Solitude, mas eu gostaria de lembrar vocês que esta garrafinha maravilhosa de Mandalorian e Baby Yoda de Star Wars está disponível, assim como essas plaquinhas aqui atrás no cenário do vídeo. Estão disponíveis na loja online Wicca Geek, que o link está aqui embaixo na descrição, tá bom? Bom, chegamos aqui em Solitude e pelo que eu sei, primeiro eu tenho que falar com o Jarl. Eu já fiz algumas quests aqui, então não sei se eu vou precisar fazer mais, mas tem algumas como a Rainha Loba que eu já ouvi que são muito legais. Inclusive, eu acho que a quest que nós fizemos para o nosso querido Companion, que sumiu, mas era o Carrasco, eu acredito que ela conte também aqui na saga. Chegamos aqui no Palácio Azul. Aqui o Atá. Ah, aqui a Jarl. Essa Jarl, ela não fica assim. Ela é diferentona. Você é a rainha suprema de Skyrim? Ainda não. Ah, ela era esposa do rei. E aí, como ele morreu, ela assumiu o trono, mas ela não é rainha suprema. Ela tá falando que ela só vai conseguir ser a rainha suprema quando acabarem os Stormcloaks. Mas eu acho que já acabou, não acabou? Ó, você precisa de alguém para verificar a caverna crânio do lobo? Ok, ela disse que talvez o Falck, que é o comandante dela ali, tenha dado um jeito nisso. Ah, o Ulfric matou o marido dela. Ah, é verdade, eu lembro dessa história do Ulfric ter matado o rei. Gente, tem uma moça esquisita aqui com os olhos. Eu acho que essa moça é uma vampira. Bom, eu tenho que falar com esse Falck Barba de Fogo, provavelmente. Ouvi dizer que você está precisando de ajuda com a Caverna Crânio de Lobo. Ó, parece que tem alguns acontecimentos estranhos perto dessa caverna. Bom, é isso. Iniciado o homem do alarme falso e apareceu aqui uma mudança no mapa. Elimine todos em Caverna Crânio de Lobo. Bom, então faremos isso. Acho que isso vai dar vazão pra gente conversar com a Jarl sobre ser Thane. Sai, Atá. Bom, a caverna fica aqui e parece que nós já conhecemos, então vamos direto. Pois bem, eu e Sombroso e Atá estamos aqui. Já vejo inimigos por perto. Esqueletos? What? Por que tem esqueleto sozinho aqui fora? What? Ah, tá, para de brigar com Sombroso. Para! Vou voltar. Provavelmente eu ataquei um dos dois. Bom, novamente chegamos aqui. Cadê os esqueletos? Olha, já apareceram, eu não vou fazer nada. Isso aí, os dois já deram conta, eu vou pegar aqui umas amoras. Algo está pousando em mim. Aqui, um dragão. Já vou usar o negócio para ele não descer. Ruína do dragão. Vai, grita. Aí, já usei. Vou usar o pele de ébano em mim, né? A alteração aumentou para 91 com isso. E vamos usar o poderzinho forte. Ah tá, não entre na frente. Isso aí, olha a vida dele. E foi. Nem acabou nossa magia, hein? Dessa vez temos aqui um monte de cinzas com 188 de ouro, 3 ossos de dragão, 3 escamas de dragão e um escudo de ferro que eu não faço a mínima ideia de por que que está aqui. Vou já chamar nosso Dremora, porque estamos com muitas coisas. Vem, Dremora! Alma de dragão absorvida. E vamos upar aqui um pouquinho de conjuração, não é mesmo? Chamar aqui o Adronach, ligar o pele de ferro e vamos nós. Cadê a porta? Aqui a porta, agora sim vamos nós. Novamente. E como eu acho que vamos encontrar draugs por aqui, eu vou usar o chamas. Cadê os draugs? Cadê? Temos armadilhas. Ou talvez sejam bandidos. Olha, cogumelos. Mais cogumelo. Estou vendo barulho. Aqui, ó, draug. E não tem mais draug. Granada seja de ouro, barra de aço. Muito obrigada, vou precisar.
Creio que em solitude nós conseguimos um terreno para montar a nossa segunda casa, porque o Ed disse que é a melhor casa que tem aqui no jogo. Então estou curiosa. Olha, um necromante! Isso faz sentido. Tem um necromante aqui. Eita, o bicho não tá morrendo. Toma bola de fogo. Toma bola de fogo. Toma mais bola de fogo. Mais bola de fogo em você. Mais um pouquinho. Aqui, ó. Agora essa daqui já foi. Agora vai você. Você. Bola de fogo em você. Mais um pouquinho. Isso, agora foi. Ih, chamou a outra mulher? Ih, ela caiu de novo. Não deu tempo, não deu tempo. Ela tem uma gema da alma superior, manuscrito de conjurar a Tronache, 27 de ouro, uma quitina de caranguejo, túnicas, botas e adaga que não pegarei. Cadê? Aqui o outro moço. Tem uma adaguinha Delmer, vou pegar porque eu acho que eu não tenho. Gema da alma superior, raiz, canis e mais uns trajes. Mais cogumelo. Temos dinheiro aqui. Eita, o que que tá acontecendo? Mais inimigos? Mais draug? É draug? Não, é mais necromante. Toma bola de fogo nos seis. Bom que tem uma tronache de gelo que vai derreter facinho. Toma. Não, para de jogar gelinho em mim. Eu jogo fogo em você. Temos alguém voando. Temos ali. Eu não vou atacar o Atar. Vai lá, tá. Flagelo Draug, tá quase. Isso aí. Oh, meu Atronach mandou ver. Vou aproveitar e ligar aqui o Pale de Ébano mais um pouquinho. Temos muitas coisas para coletar. Aqui temos pó de ossos. Tem um pessoalzinho aqui embaixo com 8 de ouro. Um necromante com Bela Dama. E só. Temos aqui uma panela vazia. O pessoal tava prontinho para cozinhar. Vou chamar novamente o nosso Atronach. Ligar o Pele de Ébano e. Opa, vamos! Parece que nosso objetivo está lá embaixo, porque deve ter mais gente aqui por perto. Ah, eu esqueci! Nós temos que praticar as nossas coisas vampirísticas. Lorde Vampiro! Vou jogar até o cabelo para trás agora, porque é a hora do Lorde Vampiro. Ih! Ih, eu tomo dano da queda? Que esquisito, porque eu teoricamente tenho que voar para ruínas, crânio de lobo. Ei, Atronach, sai da minha frente. O que está acontecendo aqui? Tem alguém ali em cima, tem uns draugs ali. O que está acontecendo? Rainha Loba? Estão tentando levantar a Rainha Loba? Será que eu consigo jogar isso aqui daqui? Ó, errei um pouquinho. Ih, não mexe não. Estão invocando a Rainha Loba? Eu não estou entendendo o que está acontecendo. Bom, eu acho que é isso, mas temos que dar continuidade aqui. Cadê o Atá? O Atá tá aqui, o meu Atronach também. Como é que a gente vai descer? Por aqui mesmo. Tô vendo o Draug ali embaixo. Vou jogar assim, ó. Toma, drenei sua vida. Necromante. Nossa, foi numa só o necromante. Vamos ver se funciona com o Draug. Ó, o Draug tentou gritar comigo. Ah, esse aqui já é mais forte. Já é mais forte, mas eu consigo atacar daqui. Toma, Draug. Cadê o Draug? Aqui é o Draug. Toma, Draug. Drenei sua vida, Draug. Ó, agora eu posso jogar nele o negócio de morto-vivo e ressuscitar ele mais uma vez. Errei. Vamos jogar de novo. Isso, agora ele tá voltando. Parabéns. Seja meu servo, ó criatura. Ó, tem mais um Draug. Ah, não, esse é o meu Draug. Bom, eu acho que a gente tem que vir por aqui. Ó, tô vendo o necromante. Vamos ver se vai numa só de novo. Vai numa só? Eu tô atacando o Atá? Eu ataquei o Atá. Ah, não. Sou sede. Ó, ataquei aquele ali, aquele senhor da morte Draug. Ó. Tuque. Eu gostei de ser vampiro. Já matei o necromante. Tudo à distância. Ó, tô vendo o necromante ali embaixo. Toma. Sangue de vida absorvido, progresso de vantagem de vampiro. Mas eu acho que ainda não conseguimos uma perk, não é? Já conseguimos duas. Eu não tinha percebido. Bom, então vamos lá. Vamos, escolher uma. Ó, tem aqui esse de detectar todas as criaturas. Tem o Garra Vampírica, onde magia de sangue pode atrair uma criatura para você a partir de uma longa distância. Causa dano elétrico?
Vontade sobrenatural, onde poderes da noite e a magia de sangue custam 33% menos. Cura de sangue, matar uma pessoa com poder de ataque da mordida, repõe toda a saúde. Eu achei essa daqui mais legal. Eu achei ela interessante, então eu já peguei essa daqui. Garras venenosas, ataque corpo a corpo, infligem 20 pontos de dano de veneno. Caramba, gostei. Peguei essas duas, então. Estamos bem próximas aqui do próximo, que é o Capa da Noite, que parece bem legal também. Toma! Toma, flagelo draug! Toma, flagelo draug! Aqui, ó. Vou roubar sua vida. Detectei você. Mais um pouquinho. Esconde não, esconde não. Ó, pá! Bola de fogo de drenar vida. Eu gostei disso daqui. Cadê meus inimigos à distância? Talvez eu detectar a vida seria bem útil agora. Bom, vamos descer então. Eu vou salvar antes de ter matado o Atá. Bom, ao invés de ir por lá primeiro, eu vou vir por aqui primeiro. Ah, drogue. Toma! Gente, eu gostei muito disso aqui. Toma! Toma! Ah, o Atá veio atrás de mim de novo? Ah, gente, esse moço é muito chato. Eu vou virar normal e vou falar pra ele ficar quietinho aqui. Ele está me atrapalhando. Cadê o Atá? Ali o Atá. Atá, vem cá. Eu preciso que você fique aqui. Vai ser difícil te achar depois. Mas vamos lá. Voltar aqui pro Lorde Vampiro. Lorde Vampiro! Isso aí! Fica aí! Salvar de novo. Temos muitos locais aqui para explorar. Que labirinto de local. É, você também. Toma! Droga inquieto. Pá! Eu quero também testar outras coisas. Ó, visão de vampiro. Vamos testar isso aqui. Não sei o que que mudou. Toma! Já matou outro. Gente, eu tô ficando muito forte. Pão, melão tá boladão. Pão, melão é vampirão, é vampirão. Yes! Yes! Return me to this realm. Yes! As our voices summon Ih, you, tem um arqueiro ali. lovers and Toma! violence. Eu tava prestando atenção na Summon you, moça. Minha vida. What? Ui, minha vida. Eu não estou conseguindo prestar atenção. É minha vida. O que eu posso fazer, eu acho, é recuperar a forma, tomar uma poçãozinha. Toma poção, toma poção. Bom, usei poção. E agora vamos virar novamente o Lorde Vampiro. Isso aí, acho que vai dar certo. Gostei. É bem mais fácil que lobisomem. Exceto se você tem o anel de Irsine, né? Quando você é lobisomem. Cadê o bicho? E eu não prestei atenção no diálogo que estava acontecendo. O bom da edição é que depois eu consigo ler com calma. Cadê aquele Senhor da Morte? Toma! Toma! Não vou deixar você atirar em mim de novo. Toma! Mais um! Isso aí, consegui. Ó, tô vendo um baúzinho ali depois pra gente, hein? É, pra você também, ó. Necromante e Draug, já foi um. E vai ser o outro. Toma! Toma! Eu vou ressuscitar. Ah, não, ainda não morreu. Ela que já tá ressuscitando o outro. Ó, já foi mais um. Toma, necromago. Toma! Isso aí. Nossa, esse aqui até que é forte, hein? Isso aí, conseguimos mais um. Parece que tem mais gente. Tem mais um Draugr. O mestre tá falando de outra pessoa. Tá falando de mim? Eu sou intruso? Acho que sim, hein? Eu quero chamar de volta alguém. Cadê o Senhor da Morte que eu matei? Ah, tava ali embaixo. Voa, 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 morceguinho. Aqui, ó, vou chamar esse aqui de volta. Senhor da Morte, Draug é muito poderoso para ressuscitar. Vou ressuscitar o necromante, então? Voa, morceguinho, voa. Temos um inimigo por aqui. Só não estou vendo ainda. Aqui o necromante. Volte à vida! Temos muitos inimigos aqui. Você! Toma! Foi numa só. Temos mais inimigos? Oi, necromante! Toma, toma! Mais uma! Mais uma! Ih, foi! Temos mais outros aqui fazendo ritual. Eu acho que eu posso matar eles, né? Isso aí! Mais um! Isso aí! Mais uma! Conseguimos! Ainda não, ainda não. Ainda não, tá quase.
Isso aí! Fale com o Falco e Barba de Fogo. Bom, eles estavam tentando invocar a Rainha Loba, pelo que eu sei. Tem um livrinho ali, acho que vai explicar o que, que eles estavam fazendo. Você pode morrer agora. Tchau. Ok, já que todo mundo foi, vamos voltar à nossa forma normal e pegar alguns itens. Temos aqui asa de mariposa, temos aqui 55 de ouro, um cajado, o livrinho Os Refugiados, a armadura leve aumentou para 55 com esse livro. Bom, temos aqui uma alavanca, vamos descer as alavancas. Temos uma bela de uma arca aqui, com gema da alma inferior, granada impecável, 213 de ouro e âmbar. Temos uma portinha que vai para a caverna novamente. Antes de voltar para a caverna, eu vou dar uma olhada para ver se eu encontro mais alguma coisa. Pamelão coletor. Tomo de feitiço, expulsar morto-vivo inferior. Morto-vivo até o nível 6 atingido, irá fugir durante 30 segundos. Eu acho que eu não tinha esse ainda. Isso aí, aprendemos agora. Draug com 6 de ouro, mais Draug com 8 de ouro. Cogumelos, cogumelo. Necromante, gema da alma, penas de bucharpia, poção de magia. Aqui o senhor da morte Draug, flecha, arco de ébano e flecha de ébano, por isso que ele tava tão forte. Ah é, eu tenho que chamar o Atat de novo, tava quase esquecendo do coitado. 8 de ouro, pó de ossos nesse Draug, mais cogumelo, mais 10 de ouro em Draug, mais necromante com gema da alma, poção de resistência mágica, mais Draug com 4 de ouro e pó de ossos. Cadê o Atá? Eu não lembro onde eu deixei ele. Eu disse que eu não ia lembrar. E tem mais necromante aqui? Tem mais necromante. Ó, chamei aqui o meu Atronache. Chamei o Pele de Ébano em mim. E toma, moça. Achei que eu já tinha pegado todo mundo aqui. Ela tem o feitiço de espada vinculada. Eu não lembro se eu tenho espada vinculada. Ah não, eu já tenho espada também. Bom, pelo que eu me lembro, eu estava aqui. Então se eu descer aqui, eu vou encontrar o Atá. Aqui o Atá. Siga-me. Agora eu preciso voltar. Como que eu volto? Aê, voltamos novamente aqui e agora vamos para a caverna Crânio de Lobo. Creio que coletei tudo. Muito bem, voltamos aqui para Skyrim, então vamos voltar para Solitude, que é do lado de cá. Vamos para o Palácio Azul. Eita, já apareceu esse moço aqui falando comigo? Sai, moço. Quero falar com você, não. E aí, meu querido Falk Barba de Fogo? O que que eu achei lá? Eu achei alguns necromantes que estavam tentando invocar e dominar Potema. Potema? Por favor. Por favor, diga que você parou. Eu parei, eu interrompi o seu ritual, já era. Bom, ele ficou muito agradecido, me deu 1.200 de ouro e completado o homem do alarme falso. Será? Cadê a Jal? Vamos passar um tempinho e ver se a gente já consegue falar com ela. Aqui a belezura. E aí, moça? Ó, tem algo pessoal que ela quer que eu faça. O que, que eu posso fazer? Eu sou alguém de confiança. E... Ó, ela tá falando que quando o marido dela morreu, ela fez adoração a todos os deuses, exceto de Talos, porque é proibido. Então ela quer fazer isso. Na verdade, ela quer que eu faça isso. Eu fico honrado em ajudar. Isso aí, eu peguei o berrante de guerra dele, de Toric. Leve o berrante de guerra... Opa, de guerra. Leve o berrante de guerra de Toric à capela de Talos para Elisif, a justa. E isso fica, parece que aqui, mas primeiro temos que sair do palácio. Local mais perto que temos é a Fortaleza Felglow, então vamos andando. Eita, tem necromante ali. Acho que é a hora da gente chamar o Lord Vampiro. Acho que eu vou salvar primeiro, antes de eu machucar meus amiguinhos. Toma! Ih, já morreu. Gente, isso aqui é muito roubado. Cadê o bicho? Não quero machucar Sombroso. Ih, estou presa. Vamos por aqui, então. Para de tacar Sombroso. Sombroso, deixa eu passar, por favor. Dá licença. Ai, dá pra passar por aqui. Bom dia, Isabelle. Toma, Tronache. Toma. Cadê o outro? Ixi, o que que tá acontecendo? Acho que nada. Só foi um barulho esquisito. Você vai me atacar? Não vai me atacar? Que bom. Recuperar forma. Vamos curar o Sombroso. Acho que não precisa, mas... Essa moça tem 11 de ouro e uma gema da alma. Agora dá licença, meu querido. Ah, eu vou ter que passar por aqui de novo. Agora sim, vamos ao nosso objetivo. Vamos descer por aqui. Oh, estou vendo aqui já o santuário. Parece que é só deixar as coisas aqui. Pamelão, correio.
Isso aí, coloquei, completado. Agora fale com Elizif. Vou pegar essa gema da alma. Vou pegar essa plantinha. E vamos voltar para o Palácio Azul. E aí, minha querida? Eu coloquei o berrante na capela. Ó, você ganhou o direito de comprar uma propriedade. O próximo passo é virar Tane. Completar ele. Completar. Nossa, tá difícil hoje. Fale com Elizif. Tem mais alguma coisa que precise? Eu preciso então comprar primeiro a propriedade pra depois virar Tane. É isso aí, eu tenho que ajudar o pessoal e comprar uma propriedade, aí eu vou virar Tane. Eu achei que era o contrário. Seria uma honra. Good luck. Ok, comprar uma casa em solitude e ajudar o povo. Eu já ajudei 4 de 5. Então temos que ajudar mais um. Eu gostaria de comprar uma casa na cidade. 25 mil quanto? Ai, Jesus. Que bom que a gente já conseguiu os 100 mil de dinheiro. Ai, ai. Eu aceito. Wonderful. Ó, ele me deu a chave. Chave da mansão Proudspire. E o guia de decoração de casas de solitude. Mas eu achei que a gente conseguiria um terreno. Eu acho que aqui não é um terreno. Então, vamos conhecer a nossa casa. Tem essa moça aqui também. Ela treina em magia de destruição. Qual é o seu problema? Nada. Eu acho que ela é uma vampira, tenho quase certeza. Ela disse que tem problema com vampiros, miga, mas você parece ser uma vampira. Eu vou ver o que, eu posso fazer. Mas tô achando essa história estranha. Ok, mapa atualizado. Mate o líder da caverna Pinheiro da Lua. Eu já fui lá. Que esquisito, vai ser um vampiro matando outros vampiros? Pelo que eu entendi, é uma quest pra matar vampiro. Temos que visitar a nossa casinha nova também. E como toda casinha inicial, ela vai estar muito ruinzinha. Aí depois a gente vai melhorando ela no próximo vídeo. Ó, nossa casinha fica aqui subindo essas escadas. Aqui está a mansão Proudspire. Completado, visite a mansão. É realmente uma casa bem maior do que o costume. Temos aqui um livrinho sobre a Rainha Loba, volume 8. Eu acho que eu tenho volume 4, volume 1 no meu inventário. Temos adagas de ferro aqui. Uma porta que vai para a solitude novamente. Ó, ela até que não tá tão ruim quanto as outras. Já tem até uma mesa com comida. Tem livrinho, tem cadeiras. As outras estavam bem mais abandonadas. Ó, descendo aqui nós temos o porão, que é um baita de um porão. Também já tem alguns móveis. Olha, tem até aqui uma lareira, caramba. Tem aqui um depósito, tem uma cama do depósito. Tem mais uma portinha que vai para a solitude aqui por baixo. Tem campo de treinamento. Gente, realmente essa casa é fantástica. E ela ainda não tá nem decorada. Subindo aqui, olha, nós temos mais uma mesa para comer. Temos uma bela vista daqui de baixo. Um besanino. E aqui temos um quarto, já tem até um baú vazio. Gente, eu achei essa casa muito... Temos aqui mais uma pedra de Barenzia. Isso aí, conseguimos mais uma, conseguimos 10 de 24. Eu não fazia a mínima ideia que tinha isso aqui. Gente, olha, realmente eu gostei muito dessa casinha. Vou sair por aqui pra ver onde que vai dar. Mas eu gostei muito dessa casinha e estou ansiosa pra ver como que ela fica decorada. E realmente eu gosto bastante dessa cidade. Eu fico um pouco triste de ter levado as meninas lá pra Lakeview, as crianças, porque lá elas ficam muito sozinhas, né? Pelo menos lá em Whiterun elas ficavam andando de um lado pro outro com as outras criancinhas. Talvez eu traga elas pra cá mais tarde. Bom, vou colocar aqui pra gente ir então. E vamos para a caverna Pinheiro da Lua. Mas eu já fui lá, o que é um pouco estranho. E vamos ver se aparece esse tal líder, que eu acho que eu já matei. Temos mais cogumelos. Eu já vou pedir pro nosso amigo ficar... Cadê o amigo? Aqui, ó. Fica aqui, moço. E eu vou virar Lorde Vampiro. Lorde Vampiro, tô ouvindo lobo. E eu vou salvar daqui. Tô vendo lobinho. Toma. Toma você também. Ok, por enquanto só tinham eles. Tô vendo, gente. Toma. Gente, vai tudo numa só. É muito roubado ser vampiro, ó. Tô vendo vocês. Vem cá. Assim, ó. Pá. Ih, errei. Isso aí. Ó, o líder parece que é esse aqui. É um vampiro mesmo.
Ficou um pouco estranho matando eles, mas ok, deu certo. Completado, mate o líder, diga-se bem que o vampiro está morto. É realmente, eu lembro já de ter vindo aqui. Pamela voltou à sua forma normal, vamos ver se encontrou alguma coisa útil. Tem poção. Temos um cara morto aqui em cima, com nada demais além de roupas. Temos um baúzinho. Martelo de guerra de ferro de faíscas, adaga Delmer, 96 de ouro e poção de magia. Temos aqui um incidente em Necron, um livrinho, que não ajudou em muita coisa. Temos poçãozinhas aqui. Temos uma jaula com nada dentro. Espada de cristal, estou carregando coisa demais. Flechas ametistas, três gazuas, manuscrito de zumbi de horror, 8 de ouro e tomo de feitiço de cura rápida. Temos uma cama cheia de sangue aqui e é isso. Mais cogumelos. Vamos falar novamente com o Atá. Me siga e vamos embora. O chato é que o Atá não tá sendo de muita utilidade pra gente, porque na verdade a gente mais fala pra ele ficar esperando do que tudo. E vamos novamente para o Palácio Azul. Pão, melampambo, correio. E aí, moça? Cibele. Ela vende coisas. Eu eliminei os vampiros de Caverna Pinheiro da Lua. Eu tenho realmente quase certeza que ela é um vampiro. Ilusão aumentou para 30. Não sei o porquê, mas ela me deu um anel, parece. Completado ajudar o povo, agora retornar para Elizif, que é a Drow. Por quanto tempo, moça, você tem sido feiticeira aqui na corte? Você parece muito jovem. Olha, ela que vende coisas, vou aproveitar e tentar vender alguma coisinha para ela. Vou vender esse cajado de bola de fogo. Aqui, o anel que ela me deu foi esse, anel de prata com ametista, eu acho. Não sei por que que aumentou a ilusão. É esquisito, o olho dela é igualzinho o olho de vampiro, mas vamos esperar aqui um tempinho até que a Jaw apareça. Apesar que é legal a gente dar uma olhadinha aqui para ver se a gente acha pedrinhas, né? Bom, a Jaw tá aqui dormindo. Vamos ver se a gente acha. Ah, pedrinha! Tô vendo uma pedrinha. Tô escondida? Peguei a pedrinha. Isso aí, conseguimos achar mais uma. Oi, moça. Ah, eu posso me alimentar dela. Não vou me alimentar dela, não, tadinha. Ela é legal. It's a fine day with you around. Eu ajudei o seu povo como você pediu. E viramos Thane de Hrafingar. Eu ganhei agora um guardião pessoal novamente. Agora ela já avisou os guardas também, então podemos cometer qualquer crime. Completado, retorno para Elizif. Muito bem, realmente eu acho que não tem um terreno aqui. Tem uma casa, mas não um terreno. Moço, eu quero comprar coisas para minha casa. Decorações adicionais. Ah, eu posso comprar um aquário e placas de peixe. Não, vamos primeiro comprar a decoração básica. Ó, primeiro eu vou colocar aqui o dormitório infantil, caso eu queira trazer as crianças para cá. Eu quero um dormitório para mim. Eu quero a decoração do pátio. E eu quero uma cozinha. Tô gastando muito dinheiro. Eu quero um laboratório de encantamento. Eu só posso, acho que, escolher uma, ou encantamento ou alquimia. Não, eu posso escolher as duas. Uau, alquimia também. E eu também posso chamar a sala de estar. Gente, realmente, essa casa aqui de sólito dá para você colocar tudo. E vamos ver se dá para trazer aqui um negócio adicional. Eu quero um aquário. Placas de peixe, eu não entendi o que é isso, mas eu também quero. Pamelão é muito rico. Legal que eu chamei meu Dremor aqui porque eu estou carregando coisa demais e ninguém acha esquisito eu chamar e invocar um demônio. Isso aí, agora vamos passar na nossa casa para ver. Eu achei que eu ia deixar isso pro próximo episódio, mas deu tempo de fazer nesse. Legal que a nossa casa fica pertinho da do Atá. Vamos para a mansão Proudspire. Ah, aqui, ó, nossa nova guardiã, nossa nova Lídia, Jordis, a espadachim. Ela não tem voz de Lídia. Ela tem uma voz diferente, mas a cara é da Lídia, só que loira. Olha, vamos ver. Agora temos várias decorações, várias comidinhas. Do lado de cá, continuamos com a mesa, só que agora tá tudo bonitinho, organizadinho. Tem poção de cura, vou pegar essa poção. Do lado, vamos subir primeiro. Ó, temos mais uma bela mesa. Continua aqui o nosso mezanino. Agora tem uma porta aqui que eu não tinha notado. Aqui o quarto das crianças, que bonitinho. Tem até uma flauta, tem aqui armário, tem um local para ela ficar brincando de espadinha. Tem um baú com coisas. 10 de ouro que peguei. Aqui é o meu quarto principal. O baú continua vazio, mas agora temos um cofre. E tem algumas coisas dentro do. Oh, 150 de ouro. 58, né? Uma tiara, colar. Vou deixar essas coisas aqui. Umas maçãs. Achei muito organizadinha essa casa.
Vamos agora no porão. Ó, temos várias barras de ferro. Agradeço. Temos aqui a parte de encantamento. Temos manequins para colocar nossas armaduras. Ó, a parte de alquimia. Que legal que ficou. Já vem com algumas coisinhas. Temos mais barra de prata. Do lado de cá temos o que parece ser a cozinha, mas ainda tá sem decoração aqui. Não sei por quê, porque eu comprei a cozinha. Depois eu tenho que falar de novo com aquele homem, cadê minha cozinha? E saindo por aqui temos solitude novamente. E eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.